E só tem duas opções. Qual que cê vai escolher? Cê vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E tem dois eles que rimam no sol. Vai sobreviver, cê vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E vem no wow. Não briguei, se matei. Mais alto, não briguei, se matei. Rimas em 3, 2, 3. As batalhas de rimas são sobre conteúdo, é. No meio do nada, você encontra tudo. Tá pronto pra derrota e também pronto pra vitória. E saber que mesmo perdendo, você ficou pra história. É 4 versos, domino a minha mente, o paralelo e o universo. Pode ser 4 versos, ou pode ser até 2. Pois se me trombou na base, cê fica pra depois. Eu não fico pra depois, eu vou cavar a sua sepultura. É o que eu explico na escola pras crianças, isso é contato à cultura. Você vê um grafite na parede, você sair de casa da sua rede. Você saber que a vida é muito mais do que você rimar pra sua parede. É você rimar pra uma plateia, você tá ligado em enxame de ideia. É melhor você não tentar roubar o mel que tem na minha colmeia. Senão você vai lidar com enxame, vai passar um vexame. Eu não sei se você entende, eu quero curtir minhas férias em Miami. Eu não quero ir pra Miami, porque isso é um teste. A minha série depois que eu ganhar aqui vai ser na Zona Leste. Você quer falar sobre o seu mel, mas você não vai ganhar a toninha. Eu faço rap pela minha mãe, esse é o sentido de abelha rainha. Abelha rainha, eu sei o recado. Eu quero sentir o doce do mel, mas eu conheço o amargo do trago. Essa aqui é a nossa diferença, você pode ver dentro do olho. É isso mesmo, eu vou pra panela, mas a diferença é que nós tem o molho. Eu não vou pra panela. Sabe que eu sou um jogador caro, eu só trago sentimentos, eu não trago um cigarro. Então, esse que é o ponto de vista que eu tô na pista. A fumaça que sobe pro alto só representa o quanto que eu sou artista. É isso mesmo, ela sabe aquilo que convém. Ela sabe que se eu passo com a fumaça, atropelo ele que eu sou o trem. Você tá falando que é sentimentos? Se levante mais, se assente menos. Você não se permite, é por isso que você sente menos. Eu sinto o suficiente quando eu tô nesse beat. Você falou de maconha, tem o dry, tem o dry kit. Então, você vai ter que entender que você é um cara caolho. Viu do gueto, não fale que eu sou preto. Quer competir que tem molho? Quero. Tem o dry fit, tem o cigarro que é gift. Mas eu não sei se essa rima é presente. Não sei se é Taylor Swift. Mas eu vou te explicar só uma parada. Porque eu não sou um cara que é rude. Enquanto isso, eu vou fumar meu minister contra o Ministério da Saúde. Nossa! Você falou da Taylor Swift? Eu sou a escolha do draft. Na sua cara eu vou dar um drift. Então, você vai entender por quê que eu sou o hip hop. Você é a Taylor Swift, eu sou o Vincent. Bem-vindo ao Kid Shop. Bem-vindo ao Kid Shop. Só que essa rima é amarga. Eu já falei pra você. Você tá furando a banda larga. Você não vai correr essa corrida só pensando na linha de chegada. Essa é a diferença entre eu e você. Eu tô pensando em toda a caminhada. Isso não fez sentido, mas você é um cara prepotente. Ele falou de banda larga, eu tô chicas na sua frente. Demorou, rimas em 3, 2, 1. Você vai ter que entender que você na batalha eu nunca travo. Você falou de internet, minha conexão com o povo é fora desse cabo. Fora desse cabo, é terabit. Só que você não tá rimando agora, nesse momento em cima do beat. Ele tá gigas à minha frente, parceiro, isso é um bait. Você tá uns gigas à minha frente, eu tô um terabyte, é um clickbait. Isso é boom bap, estilo original, racional, racionais. Quero paz, quero mais, nada mal. Mas eu vou te explicar que HM é as voz. Eu vou te explicar a parada e vai ser somente nós. Você vai me entender, respeito as iniciais. Você é o THM, pra rimar faltam vogais. Você tem que entender, vai ficar no quase. Porque sem vogais é sem rima pra completar sua frase. Você quer falar do Racionais? Tem um momento da guerra, também um momento da paz. Eu sou como o Belchior, pois esse ano eu não morro. Eu nasci nego drama, mas com estilo cachorro. Então, na base, eu vou ter a doutrina. Cê falou Racionais, quando vê uma na sua rima. Cê vai entender que cê não tem pingo de argumento. Preso nessa cadeia, isso é o diário de um detento. Não, você é diário de um banana, eu tenho argumento. Você não tem um pingo, eu tenho oceano e eu tenho talento. Você tá falando que é estilo cachorro? Nós capota, mas não breca. Você é um cachorro narcisista, vai morrer lambendo a própria xereca. Nada a ver, você só quer a fama. Eu sou a cultura brasileira, eu sou banana de pijama. Então, você vai ter que entender que você toma punk. Vai entender que eu sou um diário, não é só de Anne Frank. Nessa
só de Anne Frank. Você não lembrou de Ario, você não sabe o que eu passei, você não sabe do vocabulário. Lembro que eu falo assim pra você da minha vida, sei que a verdade ela só prevalece. O meu conselho pra tu, meu parceiro, é não falar das coisas que você não conhece. Eu tô falando da sua vida, pois você não vai além. Hoje eu quero saber de soluções, problemas todo mundo tem. Então, esse que é o ponto de vista, que você tem a gramática. Eu trouxe a solução da cena, MC que trouxe a matemática. Fechou! Vamos no rápido aqui então. Barulho, quem achou que deu a mim 2-0? Barulhos, quem achou que deu THM 2-0? Barulho pro terceiro round. Levanta sua mão, Zona Leste. Se você puder me dar uma unha de gelada para os MCs, por favor, que eu não sei onde tá. Chegou. Parceiro, vai puxar aqui o grito, hein? Rapaziada. Aí, ó, irmão. É nóis, meu irmão. Toma aí pra você, pai. E aí, caralho? Vem com a mão pra cima aí, ó. Aí, canta pra cá, canta pra cá, caralho. Também tá pegando meio do cu, pô. Essa porra é bem entregue. E tem batalha da lei. Essa porra é quem quer, isso é batalha da lei. Só tem a mina com medo, e mano cabra da fé. O que vocês querem ver? Essa porra é quem quer, isso é batalha da lei. Só tem a mina com medo, e mano cabra da fé. O que que vai correr? Você disse que eu não tinha o pingo, só que eu tô improvisando. É como se eu fosse de Djavan, você deságua e eu tenho oceano. Você tem que ver que assim que funciona, eu vou falar sobre MPB. Eu tô fazendo o que Cazuza falava, eu quero ideologia pra viver. Isso você não escutou, isso daí você não pode ver. Isso daqui acontece na rua, isso aqui não acontece na TV. Essa vida que eu vivo é como um fio que eu acabei de tecer. Isso é improviso puro do puro suco, umas coisas que você pode crer. Eu faço freestyle na literatura. Cê tenta fazer um freestyle, mas cê caiu na ditadura. Você quer falar sobre a televisão, mas você é um cuzão. Na televisão só vi um canal, é o chamado de TV Cultura. Então, na sua cara eu vou bater, meu ninguém bate. Cê vai ver como que se faz freestyle, não tem chance de ter tomou. Cê vai ter que entender que é no instrumental. Isso é mais do que drible, mais do que flow. Sou MC original. TV Cultura não é cultura, pra mim cê insinua. A cultura de verdade, parceiro, eu aprendi, foi bem aqui na rua. Eu me sentia tipo um cachorro, improvisando. Quando eu vejo a roda de rima, é tipo ele vendo o frango girando. Você é tipo cachorro, você é tipo cachorro. Então você é igual um latino, pode latir que agora eu tô passando. Então, toma na cara, nega, é tipo o que cê não tem, não tem chance, eu venho. Que merda, hein? Com todo respeito, você não manda fonte, falou que convém. Tá falando que eu sou cachorro? Parceiro, pense. Eu sou cachorro latino-americano, nunca estadunidense. Jamais! Eu tô na improvisação! Demorou. Você não é dos Estados Unidos, mas você é um cuzão. Eu passo sempre de boot e racha, mas jamais o pastor alemão. Então, esse aqui vai ser o ponto de vista que eu vou te matar, ensinei. Pois eu sou um preto 4K, matando KKK. Que, não sou Ku Klux Klan. Você fala essa parada, mas acho que você vai ser meu fã. Eu sou cachorro sim, você sabe como é que eu posso, né, meu moço? É porque agora eu quero só o bife, porque eu passei muito tempo no osso. Eu também, mas agora eu quero o seu fim. Eu me sinto sabota e eu tô na leste, tem um pitbull por mim. Então, você quer falar do cachorro, mas você não manda rima. Ô seu puto, você tá de luto, você é Naruto e eu nasci Kiba. Caralho, o round pesadelo, hein, Cris? É a trincheira! É a trincheira! Vamos lá, hein, Zona Leste! Pra você tocar a vontade máxima do fundo do subterfúgio do Mesopotâmico. Barulho, quem gostou das... Ai! Barulho, quem gostou das rimas de Amin! Barulho, quem gostou das rimas de THM! Então só... Com vontade. Então vamos pedir de mão, já direto. THM já pediu nós, já resumo.
Mão esquerda, direita, pronto, seu cotô, porque gostou das rimas de amém, a minha direita. Já conta, mané. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28. Diferentemente, mente, mente, mão esquerda, direita, pronto, seu cotoco para THM. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 a 28, AMI para a próxima fase. Barulho pro THM, família! Let's have a look.